Panda. I got broads in Atlanta. Chips with Dolly in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy. Piano. Macario. Na cara, velho. Maria. É doido. Não vi que eu tá. Ó. Ave Maria. Vou dar umas cantadinhas ali, mas... Não tá fogoso no olho, não.